Fute Rio. Vamos curtir os gols da primeira semana do Festibolim Sub-10 no centro de treinamento de Deodoro. Começando com Fluminense e Grau 10. O Flusão sai na frente através de Wallace, fazendo 1-0. Agora a bola chega até Gustavo, que aumenta o marcador a favor do Flusão. E Arthur Santana, finalizando, é quem fecha o placar. Final Fluminense 3, Grau 10 0. Depois teve Vasco e Volta Redonda. O Gigante da Colina abriu o placar, escanteio batido e João Vitor escora para fazer 1-0. Agora o centroavante Felipe bate cruzado para aumentar. Outra vez Felipe, agora aproveitando o cruzamento da esquerda, 3-0. Evandro bate escanteio e a bola entra direto. Gol olímpico, não perca a conta, 4-0 Vasco. Dessa vez é Cauã quem aumenta ainda mais a goleada Cruz Maltina, 5-0. E Evandro, mais uma vez agora de falta, faz o gol da vitória. Final Vasco 6, Volta Redonda 0. Depois Flamengo e São Luís. O Mengão abre o placar através de Henrique. Depois vem Carlos Magno para fazer o segundo gol do Mengão. Agora Pedro Henrique cruza e Álvaro aumenta, 3-0. Vem mais um do Flamengo, Felipe, aumentando para 4-0. Agora Jorge chuta e Felipe outra vez aparecendo para fazer o quinto. E por fim Jorge fecha o placar, grande goleado do Mengão, 6-0. Na sequência teve Olaria e Botafogo, Olaria sai na frente com Caio de pênalti. E Natan dobra vantagem para o time da Bariri, Olaria 2, Botafogo 0, e ficou nisso. E depois teve CRA e Bangu, lançamento na grande área e Matheus contra, faz o único gol do jogo, CRA 1, Bangu 0. E no domingo, dois jogos, o Madureira enfrentou o Grau 10 e venceu, César abriu o placar para o Tricolor Suburbano. E depois, mais uma vez, César, agora de pênalti, fez Madureira 2, Grau 10 0. E fechou na rodada, Campo Grande e Independente, jogo de gol solitário. Rafael Silva fez o único gol do Galo da Zona Oeste, que venceu por 1-0.